Coisas que fazem sentido na Senso, clínica de DTM e bruxismo. A nossa jabuticabeira já te recebe, ela flutua, a paz existe. Tem a sala de respiração, aqui a gente faz as práticas de bem-estar, yoga, meditação, porque essa paz, essa harmonia é extremamente importante no controle do bruxismo e da DTM. Também temos a sala de terapias, aqui tem o psicólogo, tem o fisioterapeuta, porque cuidamos de você completo. Nós também temos tecnologia de ponta, como o caso do scanner, do Daystorm para controle da dor, TENS, laser, que afinal de contas, tecnologia e resultados caminham juntos. E a gente fica aqui bem pertinho da Faria Lima, a 100 metros da Baleia. Venham conhecer a Senso, a gente vai cuidar de você.